Neste vídeo vamos falar sobre uma extensão muito útil para designers e também para desenvolvedores. Estou falando da extensão WattFont. Vamos descobrir como ela pode facilitar a nossa vida na hora de identificar as fontes utilizadas em alguma página da web. Mas antes de te explicar como funciona a extensão, vamos dar uma rápida olhada em alguns exemplos de páginas da web que podem nos deixar curiosos sobre quais fontes foram usadas. Imagine que você está navegando em um blog ou site e se depara com uma fonte incrível que você gostaria de usar em seu próximo projeto. O problema é que você não sabe qual é a fonte que está sendo utilizada no site. E é aí que entra o WattFont. Esta ferramenta está disponível para os navegadores Chrome e Firefox e permite identificar as fontes utilizadas em qualquer página da web. Para começar a usar o WattFont, basta acessar o link da descrição do vídeo. Faça a instalação e em seguida ative a extensão no navegador. E pronto, pessoal, agora você já está pronto para descobrir qual fonte está sendo utilizada em alguma página. Quando você estiver em uma página que deseja analisar a fonte, basta clicar no ícone da extensão WattFont no canto superior direito do seu navegador. E em seguida, basta passar o mouse sobre o texto que você deseja identificar a fonte. Vamos estar fazendo aqui uma pequena demonstração aí para vocês. Aqui temos uma página com diferentes elementos de texto. Eu vou clicar no ícone do WattFont e passar o mouse sobre alguns trechos. E como vocês podem ver, as informações sobre a fonte são exibidas em tempo real. Além de identificar a fonte, o WattFont também oferece outra funcionalidade bastante interessante. Você pode clicar uma vez em um texto selecionado e a extensão destacará todas as instâncias daquela fonte na página. Irá aparecer uma caixa de diálogo mostrando informações detalhadas sobre a fonte, como o nome da fonte, o tamanho e também a cor utilizada. E com o WattFont não precisamos mais quebrar a cabeça para descobrir qual fonte está sendo utilizada em uma página da web. Pessoal, vamos ficando por aqui. Eu espero que você tenha gostado. Deixa o like se você gostou. Se é novo por aqui, também já se inscreve no canal. Obrigado por assistir e até o próximo vídeo.